baseado no romance Puzzle de Frank Tillis. Jogue ou morra. E aí? Acho que você não aceita nenhum tipo de cartão, não é? Oi. O que que você quer? É um prazer te ver também. Não sei. Ver como você tá? Veio pra ver como eu tô. Tô preocupada com você. Parece cansado. Olha, só para, Chloe. O que que você quer de verdade? A parte final do Paranoia começa hoje. Some daqui. É sério. Só falta um nível pra gente entrar no jogo. Só falta um enigma pra resolver. Some agora daqui. Eu tenho certeza que você consegue. Ninguém nunca chegou tão longe quanto você no Paranoia. Eu não tô nem aí. Você entendeu? Já era, Chloe. Você tá me ouvindo, Lucas? Tudo vai começar hoje. Não, ouve você. Eu não vi sua cara em meses. E a primeira coisa que você quer fazer é vir aqui e conversar comigo sobre essa porcaria. A gente passou um ano inteiro, 24 horas por dia, sentado na frente dos computadores, procurando uma pista pra nada.
Não tá mais interessado no prêmio de 1 milhão de euros? Eu não quero voltar pra aquele lugar. Ele destruiu a gente. Sabe que não foi ele que destruiu a gente? Pensa no que nós dois poderíamos fazer com 1 milhão de euros. Você disse nós dois? Eu li um artigo no jornal sobre 2 cisnes negros que desapareceram do zoológico em Manchester. 2 cisnes negros. Esse é o símbolo do paranoia. É só uma coincidência. Só que nunca teve cisnes negros. Eu já verifiquei. Isso já é estranho. Eu escrevi ao zoológico e recebi uma resposta. 24, be careful. 24, be careful deve ser um código. Ah, 20. Tá, 2 números, 2 palavras. Pode esconder um código postal. Então a gente presume que A igual a 1, B igual a 2, C igual a 3, D igual a 4. Então você tem 24. BD. Pode ser be careful. Mas... primeira letra de cada palavra, B e C. E 23. Então temos... BD23. Aqui, a página inicial de Skipton City. Código postal BD23. Preservação do nosso ecossistema. Proteção do cisne negro. É isso. Um ano na estrada nos traz de volta ao mesmo lugar, como sempre. Estaremos lá esta noite até 30h. O que isso quer dizer? Um ano na estrada nos traz de volta... Digita 01 na primeira caixa. Nos traz de volta ao mesmo lugar, como sempre. Tenta o símbolo do infinito. Estaremos lá esta noite até 30h. Digita a data de hoje, 0811. Não tá funcionando. Beleza, vamos voltar. Um ano na estrada. 01 de novo. Depois a gente tenta só 00, em vez do infinito. 0811, vamos ver. Você conseguiu uma Raven Skipton. Você é um gênio. Vamos descobrir. Mãe, eu posso te pedir uma coisa? Você não vai gostar do que eu vou falar, mas... Eu vou sair com a Chloe essa noite, se você concordar. Eu sei o que tá pensando, eu sei que ela me magoou muito e... Por favor, pode me perdoar por ainda estar apaixonado por ela. Desculpa. Eu vou ter que limpar o carro qualquer dia desses. Pode colocar lá atrás se quiser. Não vi nenhuma rave até agora.
ali. Onde? É bem ali, eu consigo ver. Organizando o show. Quem tá pagando por isso? E quem são todas essas pessoas? São convidados reais ou fazem parte do jogo? Ah, droga. A Naomi tá aqui. Acho que ela ainda tá no jogo. Ela nunca saiu. Mas se ela tá aqui, quer dizer que a gente tá na pista certa. Vem, vamos achar a entrada do Paranoia antes dela. Você tá ouvindo isso? O quê? A música do Lago dos Cisnes. Isso é técnico. Não. Tá longe e é... É bem longe. Vem. Só tem um controle. Como que a gente vai jogar um contra o outro? Vamos jogar contra o computador. Quer ir primeiro? Não, valeu. Não. Você perdeu. É sua vez. Controle. Isso. E aí, pra onde a gente vai? Seguir as coordenadas de GPS. Deixa eu ver. Consegui. White Rock, Hospital Psiquiátrico. E o Paranoia tá ali. É o que parece.
Estão esperando por vocês. Tem câmera por todo lado. É normal, eles têm que monitorar o jogo. Foi mal, gente. Começamos sem vocês. Bem-vindos mesmo assim. Eu sou o Ray. E eu a Maxine. Jablowski. Eu sou a Chloe. Então voltou ao jogo? Não vejo você online já faz um tempo. Bem-vindos ao Paranoia, senhoras e senhores. Em primeiro lugar, queremos parabenizá-los. Dos milhares de esperançosos, só vocês chegaram até aqui. Esta competição foi criada para vocês. Ela vai forçar suas habilidades ao limite, vai explorar suas fraquezas e testá-los como nunca antes. Este hospital é o seu playground, seus esconderijos mais remotos. Os cantos mais sombrios são seus durante toda a duração do jogo. Vocês estão prestes a jogar um gigantesco jogo de fuga. Deverão resolver quebra-cabeças para sair de cada sala e passar para o próximo nível. Toda vez que saírem de uma sala, vocês receberão uma peça do quebra-cabeça. Vocês já encontraram a primeira peça na mesa, ao que parece. Depois de concluído, o quebra-cabeça revelará a combinação até a saída do hospital. Vocês foram divididos em equipes de dois. A primeira equipe, a sair do hospital, ganha o prêmio de 1 milhão de euros. Estejam cientes de que não serão autorizados a deixar o jogo depois de ter começado. Por fim, algum de vocês quer desistir e sair agora? Esta é a última chance. Chloe! Como podem ver, vocês estão isolados para iniciar o jogo. Agora, deve encontrar seu parceiro para permanecerem no jogo. 3, 2, 1. Comece! Thank you.
uma passagem ligando os dois cômodos, consegue ver? Sim, eu tô vendo. Eu achei uma chave, mas não abre nenhuma fechadura. Cabe na porta? Não tem fechadura nela. Tem uma placa de metal nela também? Não, não tem. Como que eu vou abrir essa porcaria de porta? Tá, tudo bem. Chloe, eu já sei, tá? Se você não consegue abrir, então tem que ser eu. Pega a chave e joga pra mim, tudo bem? Agora procurem quarto 7. Então tá. Oh, que lugarzinho que é esse? Beleza, então eu acho que a gente tem que voltar por essa porta. E tem um teclado aqui, então a gente precisa achar um código. A gente tem que colocar essa coisa? Sim. Tá bom, eu coloco. Tem certeza? Tenho. Vai, não seja medroso. Me ajuda a colocar isso. Tá bom. Tá, agora olha em volta. Deve ter algum enigma pra gente resolver. Não. Tá legal. Não. Eu não tô gostando nada disso, Chloe. Isso é loucura. Não se mexe. A gente tem que sair agora. E se eu não conseguir tirar a gente daqui a tempo? Não vem aqui. Ache o enigma. Depressa! Parece um quebra-cabeça, então... Algumas das peças são pretas nas costas, então vou ter que montar algum tipo de padrão. Beleza. Vamos lá. Ai, meu Deus. Tá tomando uma forma que eu não entendo. Você consegue ver o cisne aqui, Chloe? Você tá fazendo alguma coisa errada. Não, eu não consigo. Eu desisto. É muito perigoso. Não. Pera aí, Chloe. Eu vou desamarrar você, beleza? Não! Termina o cisne. Confia em mim. Eu tô vendo alguma coisa. Continua montando. Você só pode estar maluca, né, Chloe? Lucas, falta um minuto. Monta a droga do cisne. Tô vendo números. Eu preciso que as lâminas fiquem mais perto de mim pra eu poder ler.
fileira, 5, 30 e 6. Segunda fileira, 3. Falta o número do meio e depois... Número 7. A gente tem que descobrir o número que falta. Lucas, faltam 10 segundos. 5 vezes 6, 30. Tá legal, já sei. 5 vezes 6, 30. 3 vezes 7, 21. Então a gente tem 5, 30, 6, 3, 21, 7. Tá legal, eu consegui. Chloe, que droga a gente tá fazendo aqui? Malucos, malditos. Agora procurem o quarto 11. Vamos! Chloe! Vamos! Chloe, você não vê que tem uma coisa muito errada com esse lugar? Chloe! Por que você não me escuta? Saída. Beleza. Bom, vamos procurar outro quarto. Talvez a gente consiga entrar no jogo de novo. Tá ouvindo isso? Não, peraí, tá vindo daqui. Você acha que o jogo continuará aqui? Não sei. Vamos procurar pistas. E não vamos perder tempo. Eu não quero que destruam a gente. Beleza. Vamos procurar naquela estante ali. Você sabe música clássica? Um pouquinho. E você? Não sei. Tem um cadeado aqui. Tem uma partitura do Lago dos Cisnes em cada prateleira. São 3 prateleiras e esse cadeado aqui embaixo é de 3 dígitos. Isso. Tá, então a primeira prateleira é a 4ª posição. 4. A segunda prateleira é a 7ª posição. 7. E a terceira prateleira é a 9ª posição. 9. Não tá funcionando. Ai, Deus. Pera. Tem uma partitura marcada 479. Balada em Sol Menor de Chopin. Eles estão tentando matar a gente, né? Ai, meu Deus. Anda. Vamos procurar um compositor irlandês. Por que irlandês? Porque tá faltando a Irlanda no mapa. Tá. Albert Kettleby. Em inglês. Lermont Drisdow. Escocês. Ai, meu Deus. Ai, tem um livro aqui. A Carta Roubada. Edgar Allan Poe. Ele é irlandês, né? Não, é americano. Olha, Chloe, a gente precisa achar uma saída agora. A gente precisa ir. Tá, aqui. É Breve Daliran. Conhece esse compositor? Não. Peraí. Daliran é um anagrama pra Irlanda. E Breve? O que é Breve? Nota musical dupla. Tá, então tá na partitura. Tá, deixa eu ver as páginas. Tá legal. A página 4 tem 6 breves. 6. A página 7 tem 3 breves. 3. E a página 9 tem 8 breves. 6, 3, 8. Funcionou.
Vai demorar muito pra ver tudo isso. Calma, Lucas. Como fica calma? A sala tá em chamas. Então resolve o enigma. Que enigma, Chloe? Eu nem sei se isso é parte dele. Talvez a gente esteja preso. Achei. El Renacimiento de la Música Clássica Irlandesa. Como tá seu espanhol? O pianista. Pra onde ele foi? Lucas. Meu espanhol é terrível. E o seu? Também. Então o que a gente faz? Eu não sei. Você é o garoto prodígio. Você descobre e tira a gente daqui. A carta roubada. Tá bom. A carta roubada. Como você descobriu que a gente tinha que terminar a música? Bom, como o Paul disse, em uma carta roubada, o melhor lugar pra esconder um tesouro é o lugar mais visível, porque as pessoas não pensam em procurar lá. É óbvio demais, sabe? Então elas procuram por pistas complicadas, como a Irlanda e todos os outros lugares. Pistas falsas. E a coisa mais visível era o piano. É claro. O que tá dizendo no papel? Somos todos iguais diante dela. A lei? A morte. De autópsia. Não me diga que isso é o que eu acho que é. Ai, mas que droga. Teclado numérico. O teclado numérico tá mais complicado agora. Dígitos de 0 a 9 e letras de A a F. Parece um baralho normal, quer dizer. Acho que todas as cartas estão aqui. 1, 2, 3. O quê? O quê? O que que foi? O que que foi? Se acalma, tá? Se acalma, tá tudo bem. Pode ser falso. Tudo bem. Beleza. Isso faz parte do jogo. Tá bom, tá bom. Fica calma, fica calma, fica calma. Que droga de lugar é esse? Vai, pega a mesa, pega a mesa, pega a mesa. Tá bom, tá bom, tá bom. Segura a porta! Rápido, Lucas!
vira isso pra lá, tá. Coloca na porta. Droga! Lembra do código? Tenta CCA2199. Vai logo, Chloe! Não tá funcionando! CA2107. Consegui pegar a peça do quebra-cabeça, mas não o papel. Pra onde a gente vai agora? Ele tá atrás de nós, aquele maluco maldito. Vai. Como a gente sai? Por aqui. Este lugar é um labirinto. A porta. Como tornar seu filho um gênio? Seu socorro! Seu socorro! Você sabia que a memória melhora quando entendemos que cada erro cometido resulta em punição? Como quando seus pais te batiam quando você estava errado? Está prestes a experimentar isso. Por favor, me deixe em paz, seus malucos! Vamos medir até que ponto a punição pode afetar a memória. Vou te dar uma série de 11 pares de palavras. Um substantivo seguido por um adjetivo. Depois, eu lhe darei o adjetivo e você me dirá o substantivo ao qual ele se refere. Vamos repetir o processo, dessa vez no total. Todo erro será punido. O mínimo de 5 respostas corretas irá libertá-lo. E se eu não acertar 5 respostas? Nate, doente, cadáver, frio, cruz, preto, calabouço, escuro, mãe, mistério, círculo, colorido, tesouro, enterrado, alma, voadora, presença, ausente, vento, violento, assassino, inocente. Escuro. Calabouço. Correto. Próxima palavra. Voadora. Céu. Errado. Mistério. Vou repetir. Mistério. Errado. Próxima palavra. Colorido. Círculo. Correto. Próxima palavra. Violento. Errado. Parece que você tem uma tendência masoquista. Bem, tenho boas notícias. Os choques ficarão cada vez mais fortes. Próxima palavra. Frio. Eu não sei. Errado.
Próxima palavra. Doente. Leve o tempo necessário para me dar a resposta correta. Concentre-se. Sua voz parece familiar. Errado. Você só tem 3 perguntas restantes. Esta é sua última chance, já que você já deu 5 respostas incorretas. Você não tem espaço para erros agora. Próxima palavra. Assassino. Culpado. Acabem com ele. Chloe, sou eu. Você não devia ter dito sim essa manhã. A gente não teria achado a Rave. E não estaríamos trancados neste maldito hospital. Chloe.
Por que não me contou que esteve internado em um hospital psiquiátrico? Não queria que pensasse que eu era maluca. Alguém pendurava cruzes na minha porta. Todos os dias, durante meses. Todo santo dia. Eu nunca descobri quem era. E isso me abalou. Eu caí em depressão e acabei num hospital psiquiátrico. Quando eu saí de lá, as cruzes reapareceram. Daí eu me mudei. As coisas têm sido bem agitadas pra mim desde que a gente terminou. Desde que você terminou comigo. Você me forçou a terminar. Por que você nunca me contou sobre como sua mãe morreu? Eu tinha 16 e ela foi morta por ladrões. Eu tava numa festa e eu fiquei tão bêbado que eu cheguei em casa, desmaiei e não ouvi nada. Eu não ouvi eles entrando. Eu não ouvi eles matando minha mãe. Nada. Ela deve ter gritado por ajuda, sabe? Ela deve ter pensado, sei lá, que eu apareceria pra salvar ela. Eu me sinto tão culpado. Eles estavam procurando por alguma coisa no porão e eu não... Eu não sei o que era, mas deveria ser algo importante, sabe, pra ela. Eu nunca fui até o porão. Eu sempre quis ir até o porão, sabe, mas... Mas eu nunca fui até lá, Era como se eu tivesse traído ela. Lucas. Lucas. Eu sinto muito. Olha só isso aqui. Parece a Naomi. Ela era paciente daqui? Tá escrito na ficha dela. Paciente perigosa. Ela parece ter 16 ou 17. Deve ter sido há muito tempo. Olha o que tá escrito. Mantenha ela longe de objetos pontiagudos. Canetas, chaves, chave de fenda. A Maxine tinha uma chave de fenda enfiada na garganta, lembra? Ela provavelmente esteve internada aqui quando era adolescente por outros problemas, mas agora ela quer vingança por todos os anos em que ficou presa. E ela quer descontar em jogadores inocentes? Ah, não, eu acho que não. É sério, Lucas. Certeza que é ela. Olha, a gente pega mais uma peça e daí a gente completa o quebra-cabeça. Isso, vem, vamos pegar a peça. Agora você subirá ao céu. Agora você subirá ao céu.
você sumirá ao céu. Eu não acredito que ele estava ali na nossa frente o tempo todo. Peraí. Acho que ele não tá vindo na nossa direção. Jablonski! A Naomi tá com você? Não, ela sumiu há um tempo. Viram o que aconteceu com a Maxine? É. E o Ray também tá morto. O quê? Quando foi a última vez que você viu a Naomi? Ela abriu a porta depois que a gente resolveu um enigma. Quando eu fui atrás dela, ela tinha sumido. Isso foi antes ou depois do que aconteceu com a Maxine? Antes. Eu não tava mais com ela quando achei o corpo da Maxine. Conhecia a Naomi antes de vir pra cá? Por que todas essas perguntas? Porque ela tava internada aqui há 10 anos atrás. Tá me zoando? Não. Do que se trata tudo isso? Se trata de um maluco que tá matando jogadores com uma chave de fenda. Espera aí, talvez ela também esteja morta a essa altura, sabe? É assim que é esse jogo. O jogo? Não se trata mais de um jogo, você não entende? Tem um maldito assassino matando pelos corredores. O jogo ainda tá rolando e a gente é oponente. O quê? Isso não faz sentido, Jablonski. A gente é mais forte equipe, na moral. Beleza, boa sorte. Agora você subirá ao céu. O que quer dizer? Eu não sei. Será que o próximo nível vai levar a gente para a luz do dia? É inteligente, mas... é que isso é muito religioso. Religioso. Uma capela. Será que tem uma capela no hospital? Eu não entendo por que aquela porta abriu mais cedo depois que eu eletrocutei a enfermeira. Porque se não estão testando minha inteligência, então... o que estão testando? Sua habilidade de matar? Olha esse quadro. Parece com aquele na sua sala. Parece o favorito da minha mãe. Que estranho. Como que um quadro pintado por um paciente em um hospital psiquiátrico foi parar na sua casa? Eu não faço ideia. O que a gente faz agora? Tá legal, a gente não vai voltar. A gente vai seguir em silêncio e passar por ali. A gente vai morrer. A gente tá ferrado. Deixa baixado, tá? A gente vai... Naomi. A gente só quer passar, tá bom? Só isso. Não vamos fazer nenhum movimento brusco. A gente só vai continuar andando. Só isso. Por que as barras? A gente não vai machucar você, eu prometo. Então por que tô carregando as barras? Pra gente ter certeza que não vai machucar a gente também. Tá bom? Porque todo mundo tem medo de mim. Sempre foi assim, desde que eu era criança. Naomi, você sabe que alguém foi morto no jogo, né? Eu sei. Eu também vi. Onde você estava na hora dos assassinatos? Eu não sei. Beleza, Naomi. Eu quero que você tire isso do seu bolso agora. Tá bom? Devagar, e coloca no chão. Bem devagar. Devagar. Alguém colocou no meu bolso. Por que alguém faria isso, Naomi? Chloe, não. Eu sempre soube que você era esquisita, mas isso... Não, Chloe. Então você tem jogado paranoia do seu quarto de hospital esse tempo todo? Naomi. Fica longe de mim. Você também. Calma. Fique longe de mim. Vocês estão tentando me fazer pensar que eu tô louca. Eu não tô.
Vocês estão tentando usar a minha fragilidade pra me fazer acreditar que eu fiz isso, sem estarem certos disso. Sim. Ah, calma! Mas não vai funcionar. Eu sei o que eu fiz e o que eu não fiz. Tá bom. Então, como eu posso ter feito isso? Dormindo? Seus desgraçados! Vocês usam a palavra louca, mas nem sabem o que significam. Eles mexem com a minha cabeça desde que eu era adolescente. Eles querem que eu pense que eu sou louca, mas eu tô muito cansada de toda essa merda. Eu tô cansada de todos vocês tentarem forçar sua visão de realidade em mim. Só me deixem em paz, tá bom? Só me deixem em paz. Eu não sou como todos eles, tá bom? Eu não sou como todos eles, eu juro. Eu vou colocar isso aqui no chão, tá? Pode confiar em mim. Tá legal? Chloe, solta a barra. Tá vendo? Pode confiar em mim. Chloe, coloca a barra no chão. Chloe, larga logo a barra. Qual o sentido de viver se não pode confiar no que se vê? Ah! Por que você fez aquilo? Porque eu fiz o quê? Eu tinha a situação sob controle, mas você fez ela entrar em pânico. Tá falando sério? Ela era uma psicopata. Achou que ela ia largar a chave de fenda só porque você pediu? Ela ia baixar. Inocente. Droga. Chloe! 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 Você subirá ao céu. Agora você subirá ao céu. Aqui. Três montes de terra, bem aqui. Espertalhões, é um triângulo. É a Trindade. Três brocas diferentes. Três fórceps de extração. Três frascos. Três implantes aqui. As páginas 3 e 33 estão dobradas. Sempre o número 3. Sacrifício da própria carne.
Me soltem, seus canalhas malditos! O que vai fazer comigo? Tá legal. Por favor. Por favor. Por favor. Por favor. Por favor. Não. Por favor. Não, por favor, por favor. Por favor. Chloe, você tá bem? Chloe, você tá sangrando? Chloe... Eu tentei salvar ele. Ele ainda tava respirando quando eu cheguei. Huh?
Jablonski. Ai, caramba! Eu não pude fazer nada. Como que aconteceu? O assassino... Chloe. Ele me agarrou antes que eu pudesse pedir sua ajuda. Por que você sumiu? Mas eu consegui escapar. Tudo bem, vamos. Vamos nessa, tá? Vamos sair daqui. Somos só nós dois agora. A gente tem que descobrir como sair daqui, Chloe. Porque ainda tem um assassino à solta. O prêmio vai ser nosso. Chloe, não é... Chloe. As cartas de tarô costumam esconder símbolos bíblicos. Bom, esse aqui é meio bíblico. Tem algumas referências bíblicas, tipo sete ramos uniformemente espaçados. Como os sete degraus da escada de Jacó. Chloe. Como os... sete degraus de iniciação. Sabe o que conectou o homem da terra ao céu? Ou ao inferno? Você vê Jacó em algum lugar? Esse é Jacó. Vem. Tá na hora de ver o que espera a gente lá em cima. Tá bom. Por que você parou, Chloe? Desculpa. Sua desgraçada! Não, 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 não. Ah. Lucas, eu tô com frio. Chloe, não fala nada. Tudo bem. Ah.
Ai, o que que aconteceu? Lucas. Não. Lucas, por favor, me perdoa. Não, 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 fica comigo. Este lugar me deixou louca. Por favor. Chloe, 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 fica comigo, por favor. Não, vá embora. Agora você está preparado para enfrentar a vida. Eu amo você, querido. Não, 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 não. Chloe, Chloe, Chloe. Vem, seu covarde maldito! Onde você tá? Vai, vem me enfrentar, seu covarde! Vamos lá, tá esperando o quê? Tira a máscara. Olha pro monstro que você realmente é. Veja do que você é capaz. Eu tenho escondido a verdade de você todos esses anos. Agora é hora de você se responsabilizar pelos seus atos. Criar um novo jogo. Você paranoia. Criou um jogo para próximo passo. Atrair a Chloe até a sua armadilha. Ela tem te mintado há anos. Alguém ouviu desde falar do novo jogo Paranoia? Você, quer experimentar? Cala a boca! Você ameaçou tanto ela. E ela te abandonou porque você era paranoico e violento. Chloe! Chloe! Cala a boca! É isso mesmo que você quer. É isso mesmo que você quer. Esquece o monstro e continua como antes. Esquece a sua consciência. Lucas? Se afasta. Lucas. Eu disse pra se afastar. Estão tentando me enlouquecer, não estão? É o que estão fazendo, ou ao menos tentando me fazer achar que eu tô louco. Estão tentando usar minha fragilidade pra me fazer acreditar que fiz algo que nem sei o que é. Eu sei o que eu fiz e o que eu não fiz. Cala a boca!
Mamãe, eu não consigo. Continue tentando, querido. Não desista. É muito difícil. Você vai conseguir. Você é o melhor. Você sempre será o melhor. Agora concentre-se. Eu amo você, mãe. Também te amo, mas vai ter que fazer muito melhor. Socorro, por favor. Socorro! Me ajude. Socorro! Por aqui! Você disse que viu um homem de uniforme laranja? O que aconteceu com a sua mão? Ah, é um machucado da infância. Tá bom, espera um pouco. Tá bom, calma aí. Agora você precisa descansar, tá bom? Vamos te levar pra casa. Mas não sai da cidade. Ainda tenho umas perguntas pra você. Tá bom.
eu não fiz. Então, como eu matei a minha mãe? Dormindo? Se afasta! Eu estava esperando esse momento chegar. Agora você está pronto para enfrentar a vida. Thank you.